Olá, bom dia! Você que está acordando agora, obrigado pela sua companhia. O Bora Parnaíba dessa sexta-feira, 9 de agosto, excepcionalmente, vai ser um pouco diferente por um motivo especial. Nós vamos mostrar os principais momentos e detalhes do que aconteceu no debate de ontem aqui na Band Piauí com os principais candidatos à Prefeitura de Teresina. Por isso, aproveitem, prestem bem atenção nos nossos candidatos e nas principais propostas que foram apresentadas. Na próxima segunda-feira, a gente se vê. Um bom debate, então, para vocês de casa. Tchau, tchau. Olá, boa noite. Sejam bem-vindos. Começa agora, ao vivo, pela TV Band Piauí, o primeiro debate entre os candidatos à Prefeitura de Teresina. Vamos apresentar agora os candidatos presentes a esse primeiro debate. O primeiro candidato a se apresentar é o candidato do Mobiliza, Talcírio Alencar, que nós convidamos para fazer exatamente a sua apresentação. Boa noite, candidato. Boa noite. É um prazer muito grande estar aqui na Band, nos apresentando. Eu sou Talcírio Alencar. Agora, a vez do candidato do PSOL, Francinaldo Leão, que faz também em um minuto a sua apresentação. Boa noite, candidato. 29 ali. Então, queria boa noite a todos os teresinenses. Boa noite a todos os teresinenses. Boa noite. Quero dizer, sou Francinaldo Leão, pré-candidato do PSOL. Agora vejo o candidato do PSTU, Geraldo Carvalho, a quem saudamos e damos também boa noite, Geraldo. Obrigado por ter vindo. Boa noite a todas as pessoas que nos acompanham nesse debate. Na sequência, o candidato do Partido dos Trabalhadores, Fábio Novo, a quem nós cumprimentamos e agradecemos também pela presença, candidato. Boa noite. Boa noite, Napoleão. Boa noite, candidatos. Boa noite a você que nos assiste pela Band. Nessa sequência do Band Eleições 2024, olho no voto, olho na Band. Agora, o candidato do Novo. Boa noite, olá a todos os teresinenses. Eu sou o professor Tony. O candidato do PRD, doutor Pessoa, a quem nós saudamos também e dá alegria de tê-lo conosco nesta noite. Boa noite. Eu sou graças a Deus por estar aqui. Sou grato também à Band por estar aqui. Minha origem, eu sou José Pessoa Leal, doutor Pessoa. O candidato do União Brasil, Silvio Mendes, a quem nós cumprimentamos e damos também uma boa noite nesse momento. Muito obrigado por ter vindo, candidato. Boa noite, obrigado a você. Boa sorte na sua mediação, jornalista Napoleão de Castro. Parabéns à Band pela promoção de um debate, levar o conhecimento da população para que possa escolher melhor quem vai cuidar da sua cidade. Cumprimentar os candidatos, desejar boa sorte a todos vocês. Nós vamos conversar com o candidato Fábio Novo. Candidato, um dos problemas que nós precisamos fazer acontecer em Teresina para resolver é inovação. O que o senhor pretende fazer? O que tem no seu plano de governo para inovar a gestão na cidade de Teresina? Concordo com você. É preciso modernizar a gestão. Nós temos uma plataforma que vai diminuir a burocracia pública, que sempre é arrogante, principalmente na saúde, na liberação de alvarás em até 72 horas. Você pode marcar consulta. Aliás, nós já fizemos antes, mas precisa ser aperfeiçoado. Candidato, eu vi alguns comentários seus a respeito de um grande grupo, mais de 500 pessoas, discutindo a revitalização do centro de Teresina, que realmente precisa de muitas ações. Quais são as suas propostas para revitalizar o Centro Teresina, que está precisando da nossa ajuda? Doutor Silvio, a realidade do Centro de Teresina é uma realidade dura, nua e crua. E nós temos uma proposta, primeiro, de criar um corredor cultural no centro da capital do estado para dar vida, em primeiro lugar, ao Centro de Teresina. Vamos também fazer da Praça Saraiva até a Praça João Luiz Ferreira, passando até a Praça da Bandeira, esse corredor cultural. Doutor Pessoa, o senhor tem um problema muito forte na sua gestão, que é o problema da saúde pública, especificamente voltado lá para o HUT. Quanto o senhor já investiu para tentar resolver esse problema e por que persiste o problema, doutor Pessoa? Começando por seu questionamento. Teresina investe mais de 800 milhões ano. O governo, as tratativas do governo federal, que é mais ou menos 40 milhões ano,
essas são repassadas, com certeza. São tratativas, são constitucionais. Mas o governo do Estado cruza os braços. Francinaldo, administrar é difícil, principalmente após a pandemia. Foi o que nós herdamos. Dívida e a pandemia junto. É difícil ainda não administrar com a ajuda do governo federal e nem de parlamentar, que às vezes se juntam só para criticar. Como você faria isso administrando a cidade de Teresina, caso seja eleito? Só tem um minuto e meio para a resposta, candidato. Caso seja eleito, vou fazer totalmente diferente como você fez. Primeiro que você usa dois palanques. Um palanque que estava com o Bolsonaro, que você defendia até ontem, e outro palanque que depois defende com determinados aliados. Até porque, até exato um mês, dois meses atrás, até pessoas do PT tinham cargo no seu governo. Então, eu, assim, tem muitas questões e muitas mentiras sobre transporte público de Teresina. Na sua gestão, como você vai adequar o sistema de transporte público dentro de Teresina? Primeiro ponto, Francinaldo, que o teresinense precisa entender é que o transporte de Teresina é subsidiado. Metade da passagem, teoricamente, deveria ser paga pela prefeitura, a outra metade pelo cidadão. Se o cidadão está pagando mais de R$ 4,00 na passagem, significa que o preço da passagem de ônibus está mais de R$ 8,00 nessa planilha. Isso não existe, Francinaldo. Não tem como uma passagem de Teresina ser mais de R$ 8,00. Geraldo, você colocou no seu plano de governo uma proposta para a saúde que envolve a expropriação, por exemplo, das grandes clínicas, dos grandes hospitais, para que elas sejam incorporadas ao SUS. Então, me explica melhor essa tua proposta para a saúde de Teresina. Bom, Tony, a gente sabe que a saúde de Teresina vive um caos, assim como o transporte, a educação, né, a violência. E são muitos os problemas, e esses problemas afetam, sobretudo, a classe trabalhadora e a juventude, principalmente da periferia. Porque, na verdade, Fábio, eu acho que, de novo, você só tem o nome, né? Porque a sua política e a política que você defende é velha, né? Afinal, aliás, você e o candidato que você discutiu aqui anteriormente, vocês têm a mesma origem, né? Que é o Ninho Tucano. Então, qual é a sua proposta de inovação? É privatização dos serviços públicos de saúde, de educação, assim como é feito no governo do Estado? Implementei o plano de cargos e salários lá em Bom Jesus. Os nossos professores receberam aumento todos os anos, acima da inflação. Coloquei produtividade e, ao final da gestão, nós dobramos os índices educacionais. A gente volta já já. Teremos no segundo bloco duas rodadas de interação entre os candidatos. Fiquem conosco e não esqueça, eleições 2024. Olho no voto, olho na Band. Muito bem, voltando com o nosso debate, Band Eleições 2024. Muito bem, pela ordem de sorteio realizado aqui nos estúdios Band, neste segundo bloco, abrindo esse primeiro momento na rodada de perguntas, quem vai fazer a pergunta, eu convido para vir exatamente para o centro do estúdio, é o candidato Silvio Mendes. Você manda na Educação e Saúde de Bom Jesus desde o governo Mão Santa. Você teria coragem de trazer essa experiência mal sucedida para Teresina? Não é verdade o que você diz, candidato Silvio. Eu fui secretário de Educação em Bom Jesus e nós fizemos gestão lá. Inclusive, você colocou no seu plano de governo que vai dar fardamento agora para os nossos estudantes de Teresina. Eu fiz isso em 2006. O que é que o senhor pensa fazer para mitigar os problemas do clima em Teresina? Fui no governo de Vossa Excelência, que é também meu, o governo federal, no governo passado e neste governo, para fazer uma integração das águas, a bacia da água, da água do Parnaíba com o rio Puti. Falar novamente da saúde. A saúde precisa receber para andar, fazendo seus compromissos,
de atender bem ao povo de Teresina. Eu quero dizer à opinião pública e ao prefeito de Teresina que o problema de saúde pública, doutor Pessoa, de nossa capital, é um problema, como eu já disse no bloco anterior. O feito tem que ser chamado à ordem. Qual é a proposta do candidato do Novo para resolver o problema de investimentos na capital do estado do Piauí? A gente precisa desburocratizar. Esse é o primeiro passo que qualquer cidade precisa fazer para atrair empresas de fora, para atrair recursos de fora. Francinaldo, eu vi candidatos falarem aqui sobre uma Teresina mais tecnológica na inovação. Buscar tecnologia para chegar lá na periferia é diferente, porque os filhos de quem está aqui não vivem do público e nem usufruem do público, daquilo que realmente é a escola. Queria perguntar para você, o que você tem de fato para o centro da cidade de Teresina? Bom, Francinaldo, o centro de Teresina está abandonado, são centenas de imóveis abandonados, desocupados, há um esvaziamento completo do centro e existe uma falsa polarização entre você e a candidatura do Karnak, porque na verdade vocês representam os mesmos interesses, os interesses da mesma classe, dos ricos, dos milionários dessa cidade do estado. Professor Geraldo, você é tão radical comigo, não é verdade que eu seja, que eu tenha esse perfil, eu sou um cidadão médico, acredito no sistema público, sou contra a privatização de imóveis no centro da cidade. Deputado Fábio Novo. 30 segundos. Eu ouvi várias vezes Vossa Excelência lá na Assembleia Legislativa do Estado do Piauí, dizendo que iria contribuir mais os demais colegas com o transporte coletivo de Teresina. Quando nós passamos 3 anos em greve no sistema de transporte, nós nos reunimos, deputados estaduais e o governador, e a questão do transporte é uma responsabilidade do município. O que a gente fez? O governador mandou uma lei para a Assembleia e nós aprovamos uma lei. Nós reduzimos em 50% o ICMS do óleo diesel. Francinaldo, hoje um dos graves problemas de Teresina que trava a cidade é porque hoje, para você abrir uma empresa na cidade, é muito difícil. Como é que você vai fazer para que a gente possa destravar a cidade de Teresina, fazendo com que ela se torne atrativa para quem quer empreender, investir e gerar emprego na cidade? Fábio, é uma questão que, a partir do momento que a gente chegar à frente da prefeitura, o nosso modelo de administração é destravar todo esse processo burocrático que hoje existe para se montar uma empresa, como o Tony acabou de falar aqui. Qual o modelo para o centro de Teresina que você busca em sua administração? Sinaldo, nem a gestão do governo do estado do PT, nem a atual gestão, nem as gestões anteriores, como você falou, deram um jeito nos problemas do centro de Teresina. E o que pode ser feito? Porque é isso que o cidadão está interessado em saber. Quais as soluções? Telcírio, eu vi o seu plano de governo, me explica isso melhor, porque não entra na minha cabeça o estado abrindo empresa, por exemplo. A capital do estado do Piauí, ela tem um perfil de comércio. Essa é a principal atividade de Teresina. E o que nós colocamos aqui é que se a gente adaptar o sistema de estímulo e até de financiamento por parte da prefeitura. Transporte coletivo, eminente candidato. O que você pensa na solução eficaz do transporte coletivo da capital? Telcílio, estamos preocupados com o transporte, mas antes disso, nós precisamos dizer também aqui da nossa preocupação com os trabalhadores da limpeza pública de Teresina, que desde ontem estão sem receber salários, estão com a mão na cabeça sem saber o que vai ser dos seus empregos por conta da irresponsabilidade da prefeitura no trato dessa questão. A sua gestão na prefeitura de Teresina é um desastre. Isso é reconhecido por toda a cidade de Teresina. A fama está longe, né? A destruição da saúde, né?
o problema dos recursos da saúde que não são aplicados, são hospitais fechados, é população, gente morrendo nos hospitais. Você vai continuar, se eleito, você vai continuar com esse mesmo caos no serviço público de Teresina? Vossa Senhoria disse que a efetividade do emprego e renda é esse modelo que você apresentou aqui, não é. Seu perfil mais é de ser abraçar o Maduro lá na Venezuela. É um ditador disfarçado de cidadão, como é lá na Venezuela. Aqui nós estamos debatendo democraticamente as questões de Teresina. O que Vossa Senhoria fará para tirar esse marasmo nacional, local? Haja vista, a Prefeitura Municipal deu um maior proporcional à sua população, maior concurso de todos os tempos. Candidato Pessoa, Teresina, Piauí, tem algumas coisas que são próprias nossas. Por exemplo, na geração de emprego e renda, quem mais emprega, todos sabemos, é a construção civil. E é preciso, urgentemente, você realmente reduzir, por exemplo, o alvará de construção, que tem que ser autodeclaratória. A prefeitura não tem nada que se meter entre quem faz e quem compra. A gente vai a um intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta com mais um bloco de perguntas aqui, através da programação da Band, para você no Band Eleições 2024. Muito bem, de volta com o debate Band Eleições 2024. O que você fez com a saúde de Teresina para estar esse caos todo, que até a HUT foi levada equipamento de lá? O senhor tem um minuto e meio para a resposta. Na sua mente é negativa. Na minha mente não é. Embora eu tenha a idade, não é negativa minha mente. E nós estamos fazendo em todas as reformas aí, até o... A metade do mês que vem, nós vamos fazer todas as reformas. Candidato Francinaldo, o senhor tem um minuto. É isso. Não, estou dizendo que ele ficou me cuspindo. Por favor, candidato. Por favor, doutor Pessoa, por favor, para o seu local e o candidato Francinaldo também. Eu estou fazendo pergunta que o povo quer lhe fazer. Não me cuspa, não. Eu estou lhe cuspindo. Pois fique distante. Está molhado. Aonde está molhado? Aqui, ó. Meu Deus do céu. Não vou deixar tu passar. Eu tô aqui. Foi pronto. Cada qual não tem seu lugar de escapar e fique lá, doutor. Eu não vou. Tá desculpado. Sim, fique lá. Tá desculpado. Ora, fique lá no seu local. Deixa eu tirar o lenço aqui. Doutor Pessoa, por gentileza, por seu lugar. Candidato Francinaldo, o senhor tem. O senhor tem um minuto. Só respeitar meu tempo como respeito o seu. Será que um candidato periférico de Teresina não pode vir pra cá fazer um discurso que quer intimidar da maneira que você quer me intimidar aqui? Calma aí, rapaz. Vamos discutir o que é bom para Teresina e o que não é bom. Se você não fez uma boa administração, problema seu. Problema de sua administração. Mas que a gente tem que falar para o povo de Teresina. Vieram com os modais e nós transferimos radiais. O que, que Vossa Senhoria fará se chegar à Prefeitura Municipal de Teresina? Nós temos a passagem mais cara de transporte coletivo deste país. Um setor de transporte que merece, sem sombra de dúvidas, um melhoramento em sua frota. E por essa razão, nós entendemos que a gente chegando à Prefeitura de Teresina, nós faremos uma reforma muito forte no setor de transporte coletivo. Candidato, o senhor, a gente tem ouvido muito nos bastidores da política que o senhor tem um propósito, que assim que ganhando a eleição, caso ganhe, nomear o seu vice-prefeito, deputado Jeová Alencar, para a Fundação Municipal de Saúde? Eu não sou político profissional, me dediquei à cidade 18 anos, 12 na saúde e 6 como prefeito. Não sou carreirista, não sou. Mas eu queria aproveitar, eu estou desmentindo o que você ouve falar, né? É uma bobagem sem limite, não merece perder tempo com isso. Vamos embora para o transporte coletivo? Professor Tony, a cultura conta a história de um povo. Eleito prefeito, o que você faria pela cultura de Teresina
Primeiro ponto, doutor Silvio, é que a cultura de Teresina tem o teatro, tem o Bumba Meu Boi, tem o Reisado, tem o circo, tem o balé e diversas outras manifestações culturais. Ao longo dos últimos anos, a gente tem visto um sucateamento da cultura de Teresina no que diz respeito ao município. O que que o senhor colocaria como proposta para Teresina no que diz respeito à transparência e combate à corrupção? Não respondo a processos nenhum de corrupção. E por onde passei, cuidei com muito zelo. Com muito zelo mesmo, por onde eu passei. Na Secretaria Municipal de Educação, na Secretaria Estadual de Cultura. Então, nós vamos cuidar com esse zelo. Não concordo com corrupção. Geraldo, eu quero voltar aqui a falar sobre o centro de Teresina. Você eleito prefeito de Teresina, o que que você pretende fazer para revitalizar o centro da cidade que hoje pede socorro? Colocando as repartições públicas, os serviços públicos no centro. Né? É preciso garantir gente morando no centro. A questão da cultura, é preciso reativar a cultura. Agora mesmo tem um grupo de artistas populares lá, praticamente acampados ali, na área da Praça Pedro II, Cine Rex, por ali no centro artesanal. O seu partido tem um prefeito em Belém que se recusou, assim como o prefeito de Teresina, se recusou a cumprir o piso do magistério. Você, prefeito de Teresina, vai seguir qual linha? Eu acho que se debate muito fora e se discute pouco Teresina. Então o nosso debate é voltado ao povo de Teresina, as mazelas que o povo sofre dentro de Teresina, as mazelas que o povo sofre na periferia de Teresina. O que que vai ser de diferente agora no seu governo quanto à geração de renda e moradia? São momentos diferentes, professor Tony. Teresina tem um déficit habitacional, tinha naquela época, então de 35 mil famílias sem moradia. Nós conseguimos fazer 14 mil novas moradias, casas e 2 mil reformas. Eu pergunto, quais foram os seus maiores desafios? Onde foi que você acertou? Onde você acha que errou? O que é que você faria diferente? Isso é realidade. No transporte coletivo, já disse que avançamos bastante. Na saúde, a Prefeitura Municipal caminha só. No segundo mês da gestão do presidente Lula, ele mandou para o senhor 70 milhões de reais para começar as galerias do Torquato Neto. Passou o inverno desse ano e nós temos mais a população sofrida no Torquato Neto, porque o senhor não consegue terminar. O que que você pretende fazer para melhorar a renda do teresinense? É abrir as portas de Teresina para os grandes, pequenos e médios empresários. O que pensa o eminente candidato do PSOL em realizar o sistema de, digamos, de habitação do centro da capital? Residências hoje estão sendo abandonadas. Por quê? IPTU muito caro, transporte praticamente não existe. Então, o que é que a gente pensa em readequação? Baixar o IPTU. Seu plano de governo, o que é que você busca para essa área? Olha, Francinaldo, o Teresina vive um caos, assim como o Piauí, o Brasil. Na verdade, são problemas, verdadeiras tragédias sociais. Já deu para perceber aqui no debate que você também é um candidato privatista. É assim que você pretende governar Teresina e resolver os problemas? O problema, às vezes, de certas discussões políticas são os extremismos. Em nenhum momento eu coloquei nenhuma proposta no meu plano de governo falando a palavra privatização. Que a gente falou da cidade, da zona urbana, qual é a sua opinião e o que fazer pela zona rural de Teresina? Lá no Soinho, se quer uma bomba no poço, não tem, precisa os moradores fazerem uma vaquinha para colocar uma bomba e receber água. Outra coisa, se você ver as estradas vicinais... A gente volta já já para o último bloco e as considerações finais dos candidatos nas eleições 2024. Olho no voto, olho na Band. Muito bem, de volta para este último bloco do debate Band Eleições 2024, aqui pela Band Piauí. Todos os candidatos terão, cada candidato, um minuto para suas considerações finais. Iniciativa do debate,
convidar e fazer a você que coordenou tão bem, aos candidatos, embora alguns desencontros, mas é o que vale a pena a democracia. Então, agradecer a Deus pela oportunidade de estar aqui com todos vocês. Agradecer a Band, agradecer a Deus e pedir desculpa ao candidato, porque eu achei saliva no meu rosto e estou pedindo desculpa aos teresinenses, que não é o meu perfil. Todos sabem como é que me comporto nas comunidades. Eu gostaria de convidar cada teresinense a seguir as nossas redes sociais, Tony com dois N's e Y. Você vai encontrar lá 197 propostas que a gente elaborou para os diversos problemas da cidade. Queria agradecer aqui ao Napoleão, também agradecer a todos os candidatos por esse momento tão rico da nossa democracia. Teresinense, você me conhece. Andei em todos os bairros e também nas comunidades rurais. Somos o único candidato que abriu um site na internet, que recebeu 10 mil contribuições. Obrigado, Band, pela oportunidade do debate. Dizer que nós fomos o único candidato aqui que fez a defesa dos serviços públicos e a valorização dos profissionais, dos servidores públicos e dos serviços públicos. Queria agradecer ao povo de Teresina e dizer, eu acho que a gente viu aqui a realidade. Eu acho que o que aconteceu aqui está gravado e quando se grava, eu acho é desmanchar aquilo que foi feito. Então, aceito sua desculpa, mas dizer, assim como o povo periférico é tratado lá na periferia de Teresina, quando você tem uma pessoa que está no meio político para defender os interesses do povo, você é tratado da maneira que foi tratado aqui. E agradeço aqui o colega jornalista Napoleão Castro por ter conduzido tão muito bem esse debate. Quero informar que cerca de 60% São teresinense ainda não se manifestou, ainda não escolheu seu candidato a prefeito. Terminando aqui mais um debate, agradecendo a você pela audiência e não esqueça, 6 de outubro tem eleição, você teve uma oportunidade, vai conhecer ainda mais os candidatos, a propaganda começa no dia 16, a propaganda efetiva para a campanha de 2024 e olho na tela, olho na Band. Muito obrigado e boa noite a todos.